Vamos ver o aparelho Thermoslim Body Shaper. Vamos ver a parte que tem pressoterapia. São três componentes. Esse aparelho pressoterápico tem infravermelhos e eletroestimulação. A princípio, vamos ver a parte da pressoterapia. Vemos toda uma série de cabos de condutos que se conectam pelo lado da manta a cada um dos componentes. Vamos buscar cada entrada com seu par correspondente. Depois de instalados, vemos a numeração correspondente de 0 a 9. O zero começa na parte da planta do pé e o último nas mangas dos braços. Então, pelos condutos grossos é por onde entra e sai o ar. E logo vamos encontrar também outros condutos pequenos, que estão numerados, os quais correspondem à termoterapia e o infravermelho. Também vamos a encontrar numerados, simplesmente vamos ir encaixando com o correspondente par, a partir da planta do pé até as mangas. Uma vez que já esteja instalado, vamos para a lateral do aparelho e vamos encontrar as entradas numeradas, que nos mostram a saída do ar. Buscamos dentro das portas laterais as entradas de 0 a 4. E na outra porta lateral, de 5 a 9. Uma vez que já esteja instalado, vamos para a parte da frente do aparelho, onde cada lado nos determina cada um dos componentes que vamos a trabalhar. Temos por um lado o output, manga do braço esquerdo, manga do braço direito, a parte do centro, que é o abdômen, perna esquerda e perna direita. Se vamos trabalhar com todos os componentes, tem que estar ativados, plugados todos. Caso algum não nos interesse, por exemplo, manga dos braços, desligamos e fazemos desaparecer o ponto vermelho. Portanto, teríamos as mangas desativadas. Agora, vamos para esta parte lateral direita, onde, bem, o fabricante já nos pré-estabelece uns valores. Esses valores, este 3, corresponde a um nível de pressão inflado, certo? Temos 5 valores, de tal maneira que, bom, quando veja que não está funcionando, o aparelho para. E quando queremos pôr outra vez para funcionar, temos que selecionar o nível de pressão. Nível 5, que seria de máximo pressão, vamos aumentando pressão do nível mínimo ao nível máximo. Ou seja, somente com esse botão, nível de pressão, e o botão da esquerda, modos de trabalho. 3 modos de trabalho. De todas as maneiras, quando abrimos o aparelho, já nos pré-estabelece um trabalho circulatório, ou seja, vai começar a encher a câmara zero, começando pela planta do pé, no sentido centrípedo, até o coração, de tal forma que favorecemos o retorno da circulação, certo? Isto é o que nos pré-estabelece o fabricante. Depois, temos o modo 2. Nesse caso, já é justo ao contrário. Começaria a encher a partir das câmaras altas e inflaria até a parte de abaixo, de maneira centrífuga. Bom, aqui nos vai ativar a circulação, que nos chega até os pés, certo? E temos um terceiro modo, que nesse caso é uma pressão uniforme. Todos os componentes que temos selecionados vão a inflar de maneira uniforme. Bem, então, tanto o modo 3 como o modo 2 nos vão a servir para ativar a circulação, pois durante uns poucos minutos que tenhamos estabelecidos em função, pois o cliente, no caso prático que tenhamos,
pois sempre vamos ter que voltar um tempo último para favorecer o retorno da circulação, ou seja, de maneira centrípeta, circulatório ou drenante. Muito bem, agora vamos ter que escolher e jogar de alguma maneira com essas três opções que nos proporciona o fabricante. Seja uma pressão uniforme, uma pressão centrífuga, ou seja, um modo drenante circulatório centrípedo até o coração. Este será o que sempre tem que estar trabalhando durante o maior tempo possível, porque é ele que vai favorecer o retorno circulatório. Já o nível de pressão adaptaremos na situação prática, quando tenhamos em concreto. Caso tenhamos muito do líquido, seria interessante pressões mais suaves, para atuar em nível superficial. Pois, caso tenhamos um problema a nível muscular ou a nível de celulites, quanto mais compacta, mais podemos aplicar pressões. Isto junto com a função que selecionemos e que preestabeleçamos, certo? E por outro lado, temos o nível que mostra o quanto inflado estão os componentes, com a roda de nível máxima de preenchido, e depois o nível de pressão mais o modo de trabalho. Bom, agora em conjunto com esses três aspectos, favorecemos o trabalho com que queremos trabalhar. Depois, junto com esta opção de pressoterapia, podemos acrescentar também o efeito térmico, que já de antemão nos preestabelece o fabricante. Nesse pontinho que temos no canto de cada dígito, quer dizer que está pré-selecionado esta função. Se não me interessa aplicar calor, nesse caso, junto com a pressoterapia, anulo do efeito térmico o poder de uso da variante da intensidade. Temos um valor máximo que corresponde aproximadamente a 60 graus, ou valores mínimos que podemos manter durante um maior tempo. Sempre é importante ter em conta essa questão para não agravar problemas circulatórios. Caso já tenha o cliente e, nesse caso, poder cancelar. Já com tudo isso selecionado, apertaríamos ao centro o botão de trabalho. Teríamos todos os valores já piscando, já temos selecionados os componentes com os quais vamos trabalhar, função, nível de pressão, se está inflado, o nível de infravermelho ou não. Pois daremos a ativar e, portanto, já veremos como começa a encher os componentes. Aqui vemos como está fazendo o trabalho centrípedo, dos pés até as câmeras superiores. Já temos o cliente na marquesa e já instalamos os componentes das pernas e do abdômen. Não vamos colocar as mangas dos braços. Vocês se darão conta de que todos os condutos têm que estar na lateral do componente correspondente, ou seja, da extremidade direita, pois atentos que estejam todos os condutos aí plugados, que não estejam dobrados, para que haja a possibilidade de entrada e saída do ar. As conexões de infravermelho, caso vá trabalhar com elas, pois que estejam conectadas. Também nos lembro que o infravermelho tem que estar conectado na parte da frente do aparelho. Se essa parte está desconectada, nesse caso não estaria funcionando o infravermelho. E caso tenha plugado o infravermelho na outra lateral, pois aí passamos a selecionar a função, certo?
Havíamos dito, mas mangas não vamos utilizar, pois cancelamos. Infravermelho não me interessa utilizar, pois no caso do exemplo, tem problemas circulatórios, deixamos cancelado. E começamos a trabalhar selecionando o nível de pressão e a função que queremos. Volto a lembrar que se não está usando e se apaga, tem que voltar outra vez a selecionar. Eu aqui vou selecionar o modo 2, que significa vou ter o tempo de 30 minutos e vou deixar de trabalhar o modo 2 para ativar a circulação durante uns poucos minutos, certo? Daria para cancelar o infravermelho e já estaríamos trabalhando um nível de pressão média. Normalmente o cliente não tem problemas sérios ou realmente não tem nenhum problema. Muito bem, uma pressão média no modo centrífugo. Eu vou controlar o tempo, vou deixar uns 6 a 8 minutos para logo mudar para o modo circulatório, ou seja, no modo 1. Temos que deixar um tempo para que o aparelho reequilibre por si essa função. Lembrando que o nível de inflado também. Normalmente, eu deixo a um nível máximo. Também podemos controlar isso fechando em seguida cada um dos componentes. Lembrando que temos um velcro, que podemos ajustar mais ou menos. Sempre está bem perguntar ao cliente qual o nível de pressão que sente. Agora está bem suave. Vamos perguntando para ver se está confortável ou não. E a partir daí, podemos aumentar o nível de pressão. Ou manter como estava inicialmente. Uma vez que deixemos transcorrer este modo centrífugo, recordando que passaríamos ao circulatório, veremos como se enche as câmeras, que começa na planta do pé e vai no sentido circulatório. Bom, até aqui podemos deixar até o final do tempo total. Lembrando que o fabricante pré-estabelece 30 minutos. Contudo, não necessariamente temos que pôr esse tempo. Isso já vai depender de cada caso prático que vamos ter com cada um. Nesse momento, vamos aplicar a parte da eletroestimulação. Para isso, também recordo que vamos cancelar aquela parte que não vamos fazer o uso dela. Vamos cancelar o infravermelho, vamos cancelar a função de pressoterapia, porque senão, no momento que ativemos a função da eletroestimulação, também se nos ativa as outras partes do aparelho. Então vamos para esta parte esquerda, onde vamos a selecionar, pois os diferentes parâmetros para a eletroestimulação. Já temos colocado algumas plaquinhas na zona abdominal, lembrando que temos que aplicar o produto condutor nas placas previamente limpas e secas. Umedecemos,
E, dependendo do exercício que queremos que o cliente faça ou já temos pré-estabelecido, pois assim selecionaremos as funções. Vamos para esta parte esquerda do aparelho. Inicialmente, temos aqui o processo para trabalhar. De antemão, o fabricante nos pré-estabelece um modo de trabalho automático. Isso quer dizer que no momento que ativemos a função, nos vai passar por 5 programas que tem pré-estabelecido. Portanto, sim, temos que levar em conta a que corresponde cada um desses 5 programas. Os primeiros, aqui de antemão, temos um 2, pois isso quer dizer que estaria trabalhando com um programa de queima-gordura. Uma queima-gordura mais profunda. Se nesse momento dou um modo de trabalho e advirto ao meu cliente que vai anotar já na primeira descarga que tenho ou começo de uma intensidade 1 e que aqui advertimos para que saiba que aqui mudei esse número anterior, me passei ao modo 1. Agora, veríamos que em uns poucos segundos vamos a passar a 1-2. Este primeiro programa é uma queima de gordura superficial. O 2 é uma queima de gordura mais profunda, como já dissemos antes. Depois, nos passará a 3, que será um programa reafirmante ou tonificante. Nos passaria em seguida a 4, que seria um modo circulatório. E o 5, um modo relaxante muscular. Aqui ainda estamos em reafirmante ou tonificante. E logo vamos ao circulatório e para o relaxante muscular. Caso não nos interesse passar por todo esse circuito, cancelo esse ponto. E agora quero dizer que estou em um programa manual e manualmente posso ir e selecionar o programa que me interessa. Quero uma queima de gordura superficial, se meu cliente tem celulite flácida, uma celulite mais dura, compacta, mais profunda, celulites que nunca tenha sido tratada antes, um programa reafirmante igualmente seria conseguindo reduzir volume. Necessitamos tonificar? Bem, aqui definitivamente selecionamos a função. Depois, vamos ter aqui para selecionar o número de placas que vamos trabalhar. Já pus as 5 plaquinhas. Bom, vou selecionar com esse botão as placas que vou trabalhar. E aqui, a partir daqui, será o momento de abrir o circuito. Já viram que eu havia aberto o circuito previamente para mostrar a função do modo de trabalho. Contudo, seria agora o momento de abrir o circuito uma vez que já temos selecionados o tratamento e o número de placas. E a partir daqui, subirá a intensidade. Bem, a intensidade sempre será o último valor. E aí vemos se está forte, se está suave, perguntando ao cliente. Deixo a intensidade que o cliente esteja confortável. Aqui também deixamos o tempo pré-estabelecido para a função. O tempo de trabalho pode variar em função do que queira combinar com pressoterapia, pois se põe 20 minutos pressoterapia, 20, 30 minutos ginástica passiva ou ao contrário, pois aqui temos que pensar que tratamento, que tipo de tratamento vamos fazer para alternar as 3 funções que constam no aparelho. Por um lado, a parte de eletroestimulação, como já vimos, diferentes tratamentos, diferentes propostas, números de placas, intensidade variável em função do que suporta o cliente. E o processo da pressoterapia, pois se nos interessa, sempre seria interessante que depois de ter feito uma ginástica passiva ou qualquer outra técnica, que empreguemos um tempo de pressoterapia. Sempre para favorecer o retorno circulatório de todas essas substâncias, que temos geradas dos processos anteriores,
como no caso, por exemplo, da eletroestimulação. O tempo verá que vai diminuindo, pois aí previamente pré-estabelece o que você considere necessário e, quando termina esse tempo, se cancela a função.